De novo aquele Kijna está aprontando. Ele vai ver o que eu vou fazer com ele. Eu vou lá. Tirar esse boneco do meu caminho. Teios. Então, Tails, fica aí um pouquinho aí que eu vou resolver uma coisa com o Knuckles. Vou lá. Tá. Tá, né? O que é isso aqui? O que é isso? Deixa eu falar isso em japonês. Agora em inglês. Song on our Korean. Beleza, vai ser um novo personagem? Tá, né? Não sei que pode vir, mas tudo bem. Ei, Sombra, por que você tá fazendo isso? Cara, você tá no meu caminho. Mas eu só tava aqui esperando pelo Sonic. Ah, aquele fake ouriço azul? Ele não é fake, você que é fake. Beleza? Sem querer, acabei esquecendo de apertar o botão de pular a cena, mas tudo bem. Vou pra cena logo.